Qual que é o significado de mulher e filho? Um contrato. No século XVI, um contrato. Só? Só. A ideia Mas de que nas você peças deve... não parecem isso. Ah, não, como que ele depende. consegue, na peça dele, de alguma maneira, criar essas relações como Romeu e Julieta? Ou as relações... Mesmo que a relação entre homem e mulher seja desigual, tem uma força, tem uma vida que na vida dele não teve. É, não teve. Não é esquisito? Não teve pela esposa. Com ela. É, não, não teve, teve com ela. com ela. Isso, exatamente. Provavelmente teve pelo seu nobre protetor. Não, essa talvez o que parte. Explique é isso, talvez. Talvez que ele fosse essa ambiguidade sexual. Ou homossexual, não, ou provavelmente mais... Bissexual. Bissexual e não queria misturar esses assuntos. É, quer dizer, ele não é um apaixonado pela família. Ele não é um apaixonado pela família.